achei não. Ih, vai devagar. E aí, galera, Vantuir Camargo Bombeiro em prevenção de acidentes domésticos no YouTube. E uma novidade hoje, nunca tinha assado marshmallow numa fogueira, hoje fiz isso. Época de festa junina, estamos numa festa junina na Chácara da Belinha com Franquini, show, fantástico. E uma dica a vocês, galera, infelizmente acidentes acontecem. E a gente vê até os adultos brincando no próximo às fogueiras. E brincadeiras podem gerar danos, acidentes, coisas do gênero. Então vamos evitar isso daí, galera. E as crianças próximas, sim, mas sempre com o adulto junto. Até porque a criança se aproximar muito, ela pode sofrer uma queimadura. Aqui tivemos a oportunidade de trazer as crianças para assar marshmallow também. E sem problema algum, mas sempre adultos acompanhando. E mesmo os adultos, sem brincadeira, vamos fazer a maneira correta aí para não gerar danos, para a gente usufruir desses momentos maravilhosos que são não só em família, como em amigos também. Porque realmente vale a pena. A gente vê uma festa fantástica, grandiosa, com fogueira, sem acidentes. A Lavinha até perdeu um dente dela na grama e isso infelizmente acontece. São coisas que acontecem, ela está procurando o dente dela para deixar para a fadinha. Então, vamos achar o dente dela. Do mais, vamos evitar que aconteça acidentes também. Então, galera, se inscreve no nosso canal lá, Vantuir Camargo Bombeiro, em prevenção de acidentes domésticos no YouTube. Deixe seus comentários lá, deixe seu like, compartilha nossos vídeos. Vamos engrandecer esse canal nosso para a gente estar passando mais dicas a vocês. Valeu, galera, e vamos agora provar nosso marshmallow. Valeu? Uou!